Eu sou a Daniele de Andrade Vilar em Lima, sou mestranda no IPEN, Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares. O título da nossa apresentação é Características do Biocarvão de Madeira Derivada de Serragem e o seu potencial como material absorvente. Participaram comigo neste estudo a doutora Rezende e a doutora Fungaro. Introdução. O biocarvão é um material carbonáceo gerado a partir da pirólise de biomassa sob condições de oxigênio e temperatura limitados, menor que 700 graus Celsius. Dependendo das condições de produção e da matéria-prima, as características físicas e químicas dos biocarvões podem variar muito. E devido às suas características de superfície, o biocarvão é capaz de absorver metais pesados e uma variedade de poluentes orgânicos na fase aquosa. Na figura 1, nós temos o ciclo do biocarvão, onde a matéria-prima da biomassa de madeira passa pelo processo de pirólise e uma parte se torna biocombustível e a outra biocarvão, com o foco neste estudo para sua aplicação como material absorvente. O objetivo deste trabalho é investigar as propriedades do biocarvão derivado de serragem de madeira, para avaliar sua adequação como material absorvente. Metodologia. A metodologia foi dividida em duas etapas, sendo a primeira na produção de biocarvão, como podemos observar na figura 2. O material é de espécies florestais nativas que foram obtidas de manejo madeireiro. Essa serragem foi processada em um reator de pirólise lenta num forno vertical, com um tempo de residência de 25 minutos a 450 graus Celsius. A segunda etapa foi a caracterização do biocarvão, com análises aproximadas, propriedades físico-químicas e hidráulicas, composição mineralógica e o ponto de carga zero. Resultados e discussões. Análises aproximadas. Como podemos observar na tabela 1, o teor de umidade ainda presente no biocarvão não era zero, mesmo quando pirolisado em alta temperatura. O biocarvão apresenta teores de cinza e matéria volátil relativamente baixos, e o carbono fixo é relativamente alto, pois ele é inverso aos valores de teor de cinzas e matéria volátil, e é uma informação importante da qualidade da biomassa, pois é a porção mais resistente que permanece no biocarvão após a pirólise. Propriedades físico-químicas e hidráulicas. Como podemos observar na tabela 2, a densidade seca e valores da capacidade de troca catiônica estão próximos de outros biocarvões à base de serragem. Os baixos valores de teor de cinzas e pH indicam que os grupos funcionais ácidos não foram degradados durante o processo de pirólise. E na tabela 3, temos a composição química que foi identificada na difração de raio-x, onde os principais elementos inorgânicos se originam da biomassa vegetal que estão presentes naturalmente. Composição mineralógica. Na figura 3, podemos observar que o pico pronunciado em 2 teta igual a 20 graus indica um material predominantemente amorfo. O pico pronunciado em 2 teta igual a 26,75 graus é atribuído à presença de silício. Já o pico pronunciado em 2 teta igual a 55 graus é atribuído às impurezas presentes na amostra ou no processo de pirólise. Na figura 4, temos o ponto de carga zero, onde o valor de pH-PCZ é igual a 5,2. Com um pH menor que esse valor, a carga superficial será positiva e haverá atração de ânions através do mecanismo de atração eletrostática. Já para um valor acima, a carga será negativa e haverá atração de cátions para uma superfície biosorvente que predominará. Conclusões. Neste estudo, foram caracterizadas propriedades físicas, químicas e hidráulicas de resíduos de biocarvão derivados de madeira produzidos por pirólise lenta. O biocarvão apresentou teores de cinzas e matéria volátil relativamente baixos. O valor de pH da água foi baixo, sugerindo que o uso do biocarvão pode ser adequado para melhorar solos alcalinos. Os valores de densidade aparente e capacidade de troca catiônica têm valor típico de biocarvão derivado de serragem de madeira. Os resultados deste estudo podem fornecer orientações na preparação do biocarvão de serragem e na utilização desse produto como material absorvente. Reconhecimentos. As autoras agradecem à professora Fabiana Rezende, pesquisadora da Embrapa Agrosilvo Pastoril, localizada em Sinop, Mato Grosso, por fornecer amostras de biocarvão. Aqui estão as nossas referências. Muito obrigada.